Um sax alto, que é esse que eu tenho aqui. Eu estou aqui só com sax alto para demonstrar para Colocando o você. Assim máximo que que você você. conseguir, empurrando para dentro. E depois você solta tudo. Temos a incidência de 3 casos de acidentes ocorrentes na terceira linha, na nota Sol bemol, na Mas é nota. muito importante que você esteja com os ombros relaxados, para que fique reto em relação à sua boca. Se você deixar a correia muito baixa, veja bem, naquela posição. Você tem menos alavanca, então você acaba tendo que ter mais esforço físico, mais força no seu corpo.